Os animais predadores são os que se alimentam de outros animais. Eles ocupam o topo da cadeia alimentar e por isso são encontrados em menor quantidade. Os predadores geralmente são de grande porte, ágeis e adaptados para a caça. Um bom predador não se conhece apenas pelo seu tamanho, eles também apresentam características e habilidades para a caça, como agilidade, velocidade, cooperação, sentidos apurados e camuflagem. A seguir, conheça os maiores predadores do mundo animal e suas principais habilidades para capturar suas presas. Uma outra observação é que os animais citados a seguir não se encontram escalados em ordem. Número 1. Tubarão branco. O tubarão branco é o mais agressivo e temido dentre todos os outros. É um excelente nadador, rápido e ágil, que pode saltar na água para surpreender a vítima. Os seus dentes grandes, triangulares e pontiagudos intimidam e trituram a presa com facilidade. A mandíbula forte faz com que uma única mordida seja fatal para a presa. Ele pode ser encontrado em mares tropicais e subtropicais de todo o mundo, pelo fato de manter sua temperatura corporal mais alta que o ambiente. Também habita águas mais frias. Esse gigante dos mares pesa até 3 toneladas, mede mais de 7 metros e pode viver até 27 anos. Ele também pode nadar até 40 km por hora. E apesar de seu nome, a parte branca do seu corpo situa-se apenas na posição ventral. 2. Orca. A orca é uma espécie de golfinho. Apesar de ser conhecida como baleia assassina, a habilidade de caçar em grupo faz com que qualquer animal torne-se facilmente uma presa. Quando em grupos, as orcas planejam suas ações como verdadeiras estratégias de ataque, sobrando poucas chances de sobrevivência para as presas. Ela é encontrada em todo o mundo, pois facilmente adapta-se às condições ambientais. As orcas podem atingir até 6 toneladas e 9 metros de comprimento. São facilmente reconhecidas pela coloração preta e branca. Entre as suas presas estão variadas espécies de peixes, arraias, moluscos, aves, tartarugas e focas. Quando caçam em grupo, são ainda mais perigosas e até os tubarões podem ser devorados. Uma observação é que elas não costumam atacar os humanos. 3. Leão. O rei da selva é um felino de grande porte e é encontrado na África e na Ásia, habitando savanas, áreas abertas ou ambientes arbóreos. Um leão macho pode atingir até 1,20 m de altura até o ombro e pesar 190 kg. Os machos diferenciam-se das fêmeas por apresentar a juba e a maior quantidade de pelos. Os leões são capazes de caçar as maiores presas da natureza. Eles são excelentes caçadores e alimentam-se de animais de pequeno e médio porte, como zebras, veados, búfalos, javalis e hienas. Um leão adulto pode consumir até 35 kg de carne em um só dia e são extremamente velozes, podendo atingir até 50 km por hora ao correr atrás de suas presas. 4. Sucuri. A sucuri, também conhecida como sucuri verde ou anaconda, é um réptil encontrado na América do Sul. No Brasil, a maioria das sucuris são encontradas na Amazônia. Elas podem chegar aos 9 metros e pesar mais de 100 quilos. Entretanto, essas características dificilmente são encontradas na natureza. A sucuri é um animal carnívoro e alimenta-se principalmente de aves, peixes e capivaras. As sucuris são extremamente ágeis dentro da água e, para estratégia de caça, as sucuris utilizam a constrição. Elas envolvem a presa com seu corpo, asfixiando-as e quebrando seus ossos, para só depois a engolir por inteiro. A digestão completa de um animal de maior porte pode levar até mesmo semanas. 5. Crocodilo. O crocodilo de água salgada é o maior réptil da atualidade. Ele é encontrado em parte da Ásia e norte da Austrália. Esse super predador pode atingir os 7 metros e pesar mais de 100 quilos. Ele alimenta-se principalmente de macacos, tartarugas, búfalos ou qualquer outro animal que esteja ao seu alcance. Os crocodilos costumam ficar escondidos embaixo da água
até o momento do ataque. Ele observa silenciosamente a vítima até atacá-la. Quando a presa se aproxima para beber água, o crocodilo ataca e arrasta para o fundo, sobrando poucas chances de defesa. Geralmente, suas presas são mortas com uma única dentada do crocodilo de forma rápida.